Desisto. Eu deixei o seu pra ir. Nem vai fazer diferença. Não vai fazer diferença nenhuma. Tem que ter mais anel por aqui. Ah, sabia? Bem, outro me corrigiu. Tipo, eu esqueci que no Sonic 1 não tem 7 esmeraldas, só tem 6 mesmo. Isso, eu tô quase pegando 50. Isso, eu tô quase. Só falta alguns anéis pra eu pegar. Bem, acho que já tá bom. Será que tem mais? Opa, uma vida escondida! Peguei os anéis o suficiente pra pegar o último Special Stage pra virar super no labirinto de sonho. Só vou porque eu não quero voltar. Pelo menos eu consegui escapar disso aí. Olha, eu consegui ganhar uma vida extra. Tô quase chegando no final. Salva porque eu acho que eu vou errar. Vamos lá. Special Stage. Ah, passado. Só falta a última esmeralda e pronto. E nosso Super Shadow estará chegando. Lembre-se, e quando começa a virar Super Shadow, aí já encontramos as esmeraldas, muito rápido. Depois que dá pra usar os Spin Jumps, o Home Attack aqui, estranho. Já encontramos a última esmeralda, que foi facinho. Preciso tomar cuidado com esses Golds e esses Spin Balls. Ai, me segura! Ei, me segura aí! Vou até salvar porque tá chegando. Salva. Sério isso? É sério isso? Bom, já tô com a esmeralda, né? Se você tirar essas coisas daí, aí você começa a cair. Ai, agora sim! É meu momento! Nunca pensei que pegar esmeralda fosse tão difícil no último. Claro, é o último! Eu já volto. Os dois aqui. Não. Ai, tava quase. Só a última vez. Vamos. Ai, tava com uma pontinha.
Agora pula! Agora pula de novo! Pula de novo! Eu já volto. Peraí, vocês viram, gente? Eu consegui pegar quase pegar a esmeralda. Eu só... isso! Peguei! Eu peguei, velho! Finalmente peguei a esmeralda. Eu finalmente peguei a última esmeralda do Carlos. Depois de sofrer tanto. Depois de sofrer tanto no labirinto, cair tantos nos gols, finalmente consegui pegar a última esmeralda. Super Shadow, aí vou eu! Eu vou ficar por aqui. Espero que tenham gostado. Deixa o like, comenta mais vídeos.